Dia lindo. Depois de tomar uma chuvada na cabeça. Sumiu todas as nuvens. Só Amsterdã mesmo, né, meu? Pra gente conseguir tomar uma chuvarada em seguida já sair solaço. Cidade pequena, né, cara? Até a chuva é pequena. Cuidado da bike. Sem bike. Here we go. Vê essa coisinha aqui? Sim, muito. Aqui deve ser distraído. Vamos ver. Alguma coisa que não tá aberta no sábado. Tem muito rato na cidade, né? É. Vários.